agora com o melhor musical do planeta, Black in Love. Toma! A nova geração está no ar. Chic Show. Galera de São Paulo, chegando por aqui nos 93,3 da Hits FM São Paulo, para mais uma edição do seu Black in Love, o programa de domingo, que traz a alegria da família, galera do Brasil, galera de São Paulo, galera do interior, junto com a gente sempre aos domingos. Hoje tem toque direto no nosso programa, hein? O Black in Love vai até as 2 da tarde com a sua participação no nosso telefone 984-8019-57. Você vai ficar à vontade, sim, pedindo música, o seu toque direto. Você manda recado para o seu amor, para quem você quiser, tá ok? Participe de onde você estiver, você fica à vontade, liga no nosso telefone e vai pedindo sua música, vai ficando à vontade. Com a gente também, a galera se ouvindo pela radiochicshow.com. Além disso, nós estamos também no YouTube. É, galera, pode participar do nosso canal Chic Show TV, do meio-dia às 2 da tarde, com os nossos moderadores, até às 2 da tarde. Grande abraço a toda a galera, nós estamos chegando. Eu sou o Luizão da Chic Show, vou no comando até às 2 da tarde, comigo meu amigo Luigi na produção. A gente vai se embora e os moderadores vêm junto com a gente aí. Alô Vera, alô Vânia, Vivian, a Mara, opa, Mara tá junto com a gente. E aí, todo mundo junto, né? Nós estamos por aqui até as 2 da tarde. E aí, como é que tá o Pedro, que é novo componente, Salgadinho? Tá todo mundo junto aí, né? É isso aí, o programa já está começando. E nós vamos trazer grandes músicas pra vocês, é muito lógico, né? Pintando por aqui, a primeira, a música de Harry Hancock, Tonight's the Night. Música gostosa dos bailes da Chic Show. Chic Show, number one. I'm a lonely girl with a lot of love to build it up inside that I try to hide, waiting for that special guy someday. Meet a man who'll understand what my needs are and my wants are. Someone to take my fantasies away. The mood is right. You come on, sugar.
Música muito pedida por aqui, a música de Demetrius Pérez no Black in Love. What do you do?
É clássico da Chic Show. É pra recordar, música de George Peters no Black in Love. Can you wait?
o melhor musical do planeta. Hoje é aniversário da André Ramos de Itaquera, grande ouvinte do Black in Love. Ela pediu, vai tocar música de Tim Maia por aqui. Pede a ela pra ligar pra mim. Diz a ela que apesar de tudo eu não mudei. Um milhão de vezes eu liguei e ela manda responder que não está. Diz a ela que me viu chorar. Você pode usar o argumento que quiser. Tenta tudo aqui você só procurou por ela, porque viu a minha dor. Diz a ela que eu estou sozinho e vou sofrer. Meu orgulho já se acabou, minha vida se modificou. Não dá pra segurar. Sucesso, sucesso em todo mundo, a galera curtiu demais. New Edition, Disneyland. Is this
was my daughter, I wish it would have happened then. Is this the end? Mama told me one day it was gonna happen, but she never told me when. She told me it would happen when I was my daughter, I wish it would have happened then. Is this the end? Show number one. É sucesso mundial, é pegada gostosa de Kelly Price no Black in Love. I look in your eyes and I can see love so dangerously. You're not trusting your heart to anyone. You tell me you're gonna play it smart. We're through before we start. But I believe that we've only just begun. When it's this good, there's no saying no. I need you so I'm ready to go. To the
participando no nosso telefone 984-801957. Até as 14h, nosso programa, o Black in Love. Galera curtindo, pedindo a sua música. Fica esperto aí, todo mundo, hein? Essa semana, semana gostosa, que a galera vai chegando com tudo aí. Inclusive a galera dos 30 já foi vacinada. Que legal, hein? Todo mundo tentando se recuperar. Galerinha de São Paulo, segura aí, que eu vou ali e volto já já com o seu toque direto. Aquele toque, aquela música que você pediu, que você mandou a sua mensagem. Já já, daqui a pouquinho a gente volta aí, segura aí. Hits FM. Covid-19. Fique em casa. Saiba como se prevenir. Orientações para permanecer fisicamente em atividade durante o período de quarentena. Ficar em quarentena pode causar estresse adicional e desafiar nossa saúde mental. A atividade física pode te ajudar a se manter em calma e a continuar protegendo sua saúde durante esse período. Levante-se e caminhe por 5 minutos a cada meia hora depois de estar sentado, trabalhando ou assistindo a TV. Sente-se no sofá ou cadeira apenas quando estiver sentindo cansaço. Evite utilizar elevadores. Caminhe, brinque com as crianças ou pets. Realize tarefas domésticas. Atenção, atenção, já saiu o compacto em vinil 7 polegadas. Bossa e Soul Volume 2. Pra você que é amante do vinil e colecionador. Se você não vem, não. Esta é a faixa Zanzando, Zanzando, Zanzando. Braços entrelaçados, mó queda, me joga de lado a lado. Dancei, neste vai e vem, somos tão bebês. Vinil Bossa e Soul Volume 2. Esta é a faixa lado B, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Compre o seu agora mesmo ou reserve tudo pelo WhatsApp 994597716. Você não vem, não pensa que vou. Vinil 7 polegadas Bossa e Soul Volume 2. Compre o seu hoje mesmo, mais um produto com a marca Hits Brasil. Chic Show. Number one. Toque direto. Transformando simples palavras num toque de amor. Love. Black in love. Love. Salve, salve família. Meu nome é Taíde e você está sintonizado na Rádio Chic Show, ouvindo o programa Black in Love. A Chic Show, ela tem um lugar especial no meu coração, porque além de tantos bailes, tantos shows que fizemos juntos, foi a equipe que me presenteou com o meu primeiro prêmio. Eu tenho esse prêmio até hoje na minha casa. E eu sempre mostro para todo mundo com muito orgulho. Foi quando em 1988 eu lancei minha música Corpo Fechado e Homens da Lei pelo disco Hip Hop Cultura de Rua, que saiu pela gravadora Eldorado. E em 89, a Chic Show fez uma grande premiação, noite de premiação no Palmeiras, e eles me presentearam com esse prêmio que eu tenho até hoje e sempre mostro para todo mundo com muito orgulho. O primeiro prêmio profissional artístico que ganhei na minha história é da Chic Show, pelas mãos do grande Luizão. Muito obrigado, família Chic Show. Muito obrigado, Luizão. Vamos, que o som não pode parar. Começando o seu toque direto no seu coração. A sua participação no programa da Chic Show aos domingos, através do nosso WhatsApp 984-801957. Você participa, tá? Durante a semana, a hora que você quiser, dê um toque, fale com o seu amor, mande a mensagem para sua grande amizade, para as pessoas que você gosta, tá? O espaço criado para os nossos ouvintes aqui no nosso programa, durante a semana ou a hora que você quiser, certo? Então participe com a gente, nosso toque direto no seu coração. Black in Love, aqui é o Alex, estou mandando essa mensagem da cidade de Nagoya, no Japão. Curti muito o clube da cidade. Manda lembranças, por favor, pro meu irmão Fabinho, pro meu irmão Fernando Batera, pro meu irmão Davis, que mora nos Estados Unidos, em Geórgia, pra minha mãe Vera Braz, vó Peleta,
que mora na Praia Grande, em especial aos meus amores Cristiane e Tiago da Vila Iório. Manda lembranças também lá pro pessoal do Bar do Monte Celeste, pro time do Rock de Moraes e pra minha família na Rua Fragoso Campos, em Pirituba. O som que eu gostaria de pedir é um James Brown e muito obrigado. Arigatou gozaimasu, kanpai minasan. Toque direto, o primeiro toque direto. Abraços à turma da Chic Show. Por favor, vocês podem mandar um toque para Silvia Barbosa de Uberlândia, para ela não esquecer do grande amor que sinto por ela. Silvia, te amo muito. Me aguarde, porque estou voltando para o seu coração. E aí, Luizão, beleza com você, meu querido? Eu sou aqui do Jardim Nakamura, zona sul de São Paulo. E peço esse som aí pra vocês aí, ó, que eu mandei aí. E mando um salve pra toda a galera da Chic Show e todos que curtiram os bailes do... da Chic Show lá no Projeto Radial, no Sunset Club e vários pontos de baile. Não esqueço de um som que a Chic Show fez aqui na zona sul, no antigo Abrigo Nuclear aqui na Marginal Pinheiros. Foi da hora aquele baile. Muita lembrança daquele baile que a Chic Show fez aqui no Abrigo Nuclear, aqui no Socorro. E várias recordações. Sunset Club lá em Santana. Oh, tudo de bom. Valeu, Luizão. Um abraço, meu querido. Fica com Deus. E sucesso pra vocês, Chic Show. E aí, Luizão, bom dia. É, aqui é o Adilson de Diadema. Então, Luizão, passa a música pra nós aí do Al Woodson, Lost Inside of You. Obrigadão, Chic Show, nota 10. Toque direto no seu coração. O programa da Chic Show e a sua grande homenagem ao seu grande amor. Toque direto. Oi, Chic Show. Sou o Fabiano de Francisco Morato. Gostaria de fazer uma grande homenagem para o meu grande amor, a Antonieta de Perus. Amor, te amo muito. Beijos, te adoro. Essa homenagem minha, com muita humildade, te gosto muito. Toque direto. You know what, baby? I was thinking what you said to me last night, and I know what you want. Sometimes in the night, I call your name, then I catch myself from falling. Where there is love, sometimes there's pain. Still my love is growing, so please be gentle. Please be gentle. Stop running, I'll take my time, I'll wait for you. Cause I know you'll be coming. I'll be gentle, baby, I'm gonna be gentle when I'm loving you. When I'm loving you. When I'm loving you, wanting to please you. Baby, you got me.
don't you ever stop being in my world. I'm in a daze, I'm so confused. Since you have stopped running, I'll take my time, I'll wait for you. Cause I know you'll be coming, I'll be gentle. Baby, I'm gonna be gentle when I'm loving you. When I'm loving you, when I'm loving you, holding you, wanting to please you, and you're lying next to me. Baby girl, you got me calling your name, baby. I'll be gentle. So don't you ever stop being in my world. I don't ever wanna quit loving you, boy. So don't you ever stop giving me joy. I don't ever wanna stop loving you, girl. So don't you ever stop being in my world. Giving me joy. I don't ever wanna stop loving you, girl. So don't you ever stop being in my world. I don't ever wanna stop loving you. So don't you ever stop being in my world. I don't ever wanna stop loving you, girl. So don't you ever stop being in my world. You want me to be a little more affectionate, but baby, I want the same things too. I love it when we make love. I think we get along really well. Everything is oh so mellow when the lights are down low. We're just holding each other so tight. When it gets good to us, you call. Boa tarde, equipe Chic Show. Oh, so gentle. Legal relembrar os bons tempos no clube da cidade, Palmeiras. Aqui quem fala é Cláudio Armindo de São Vicente. Eu queria ouvir The Dilly, Two Occasions, e mandar para minha esposa Maria Angélica e minha irmã Andréia lá de Itaquera. Valeu! Summer love is beautiful, but it's not enough to say.
música da Zona Norte de São Paulo, para eles, Anselmo e Magali, Little Thomas, No Coração. Do Adilson de Diadema, eles tentando por aqui, On the Way. As nossas vidas, a nossa história. Stronger for you. Your love.
Sucesso dos bailes da Chic Show, batendo forte, fortíssimo, Whisper. Feel much like romancing. How'd you like to wine and dine? I'd like to take you down. Step into
in love. Laser. Digital Music. A música de Didi Wiley do Black Moon. Programa, muita alegria no coração, seu toque direto, a sua participação, pedindo aqui no nosso telefone 984-8019-57. O nosso toque direto no seu coração. Volta domingo que vem. Galera de São Paulo, a gente vai até ali e volta já já. Na sequência, tem festa por aqui.
Hits FM. Covid-19. Fique em casa. Saiba como se prevenir. Orientações para permanecer fisicamente em atividade durante o período de quarentena. Ficar em quarentena pode causar estresse adicional e desafiar nossa saúde mental. A atividade física pode te ajudar a se manter em calma e a continuar protegendo sua saúde durante esse período. Levante-se e caminhe por 5 minutos a cada meia hora depois de estar sentado, trabalhando ou assistindo a TV. Sente-se no sofá ou cadeira apenas quando estiver sentindo cansaço. Evite utilizar elevadores. Caminhe, brinque com as crianças ou pets. Realize tarefas domésticas. Atenção, atenção, já saiu o compacto em vinil 7 polegadas. Bossa e Soul Volume 2. Pra você que é amante do vinil e colecionador. Esta é a faixa Zanzando, Zanzando, Zanzando. Braços entrelaçados, no que dá, me joga de lado a lado. Dancei neste vai e vem, somos tão bebês. Vinil Bossa e Soul Volume 2. Esta é a faixa lá do B. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Compre o seu agora mesmo ou reserve pelo WhatsApp 994597716. Você não vem, não me peça que vou. Vinil 7 polegadas Bossa e Soul Volume 2. Compre o seu hoje mesmo. Mais um produto com a marca Hits Brasil. Chic Show. Number one. Forget them girls, man. Wow, what's up? Yo, I got a little story to tell you. Have you ever met a girl that you tried to date, but a year to make love, she wanted you to wait? Let me tell you a story of my situation. I was talking to this girl from the U.S. nation. The way that I met her was on tour at a concert. She had long hair and a short mini skirt. I just got on stage dripping, pouring with sweat. I was walking through the crowd, and guess who I met? I whispered in her ear, come to the picture booth so I can ask you some questions to see if you're 100 proof. I asked her her name, she said blah blah blah. She had 9-10 pants and a very big bra. I took a couple of flicks and she was enthused. I said, how do you like the show? She said I was very amused. I started throwing bits, she started throwing back mid-range. But when I sprung the question, she acted kind of strange. Cause when I asked, do you have a man, she tried to pretend. She said, no I don't, I only have a friend. De volta no seu rádio, o Black in Love, até as 2 da tarde. E por aqui, nós temos que comunicar que na última sexta-feira, nós perdemos um dos grandes músicos do mundo. Como o pessoal da raça negra, sempre gostou, nós perdemos o rapper Marcel Hall e o Michael, mais conhecido como Bismarck. Ele faleceu na sexta-feira em Baltimore, nos Estados Unidos. Ele tinha 57 anos de idade e fez grande sucesso em todo o mundo. Ele é um grande rapper que nós perdemos. Lamentamos porque no nosso quadro, mais uma cabeça boa, mais uma inteligência de fazer dançar, músico que inclusive teve por aqui, andou por aí pelo mundo inteiro e trabalhou muito em cima da nossa arte do hip hop. Lamentamos a perda de Bismarck com muita dor, porque nós gostamos muito de hip hop e é a nossa música, temos que lamentar. É isso, vá com Deus, my friend. E na sequência, vamos embora, voltando dos 93,3 da Hits FM São Paulo, a sequência do seu Black in Love. Galera de São Paulo participando junto com a gente no nosso telefone 984-801957. Vem que vem, hein? Galera curtindo, é isso aí. Essa semana, semana que vem já estamos quase chegando em agosto. A semana que vem começa as Olimpíadas no Japão. O Japão que é um dos mais evoluídos países do mundo. Inclusive no Japão tem já no momento, já há muito tempo inclusive já, robôs
cidade que trabalha como garçom. Garçom lá praticamente já dançou, tá? Tem motoristas, tem veículos que andam sozinho pelas ruas. Então, coisas inclusive que está longe desse país aqui chamado Brasil, né? Mas a gente vai correndo com as nossas lutas e por lá, inclusive, na próxima semana, os nossos brasileiros vão estar chegando com tudo. Na abertura, inclusive, dois grandes astros do esportivo brasileiro, chegando inclusive na apresentação da abertura das Olimpíadas. Então, com a Olimpíada já chegando por aí, as pessoas vão se participando, vão se colocando inclusive em todo mundo. O mundo está tentando dar um jeito nessa loucura que nós tivemos aí nos últimos praticamente 2 anos, né? Mas a gente vai andando com muita crença, né? E segurando inclusive um país que vive de muitas crenças, tá? No Brasil é muito xingado ou desrespeitado as crenças. No Japão, eles muito evoluídos, estão ligados inclusive a amuletos, tá? Amuletos e inclusive as crenças. Eles são muito crente e respeitam muitas religiões. Tem que respeitar. Brasil é fogo com isso, né? Galera de São Paulo, é isso. O nosso programa sempre no final de semana com muita alegria, né? Pra poder estar junto com os nossos ouvintes, a gente agradece de coração. Galera, agora é hora de festa, é festa por aqui. Vamos embora, pintando por aqui. Earth, Wind and Fire. É pra dançar, galera. What you can do with my love.
tem festa. Number one. Tem ritmo, tem ritmo, tem ritmo. Vamos embora, vamos dançar. É isso, música de Can Raso da Fé. É Chic Show, é pra dançar. Z104.
Ele, o grande sucesso. Vai com Deus. Canta pra gente, Bismarck. Now when you're down and out, now when you're established and got a lot of money, everybody wanna be your buddy and honey. Like tall buildings they call skyscrapers. Can you feel it? My crew, O.T. Swan. He worked for UPS. Since he wasn't no type of big drug dealer, Mom didn't appeal to her. Stop fronting, be coming to all the shows, dying for the day to get skis. She caught the papers, she caught the papers. He was nothing like that. I remember when he used to fight every day. What grown-ups would tell him, he would never obey. And his sneakers untied. Either in jail. Big Daddy got a hit record selling worldwide. Bar dollar. Ooh, you're a star now. They caught the papers. They caught the papers. They caught the papers. They caught the papers. Now I got a cousin by the name of Von Lee. Salve, salve família, meu nome é Taíde e você está sintonizado na Rádio Chic Show, ouvindo o programa Black in Love. O nosso grande homenageado dessa semana, capa da nossa promoção, Taíde, junto com a gente, malandragem dá um tempo. Conexão Rap. E aí, malandragem, como tá? Já faz muito tempo que a gente não tem tempo pra conversar. Aproveitando hoje que você não tá apressado, me diz como é que estão as coisas lá no seu barraco. Seu pai, sua mãe, graças a Deus tudo bem. Seu mano, sua irmã, tão legal também. Certinho, se o lance é esse eu fico contente. Afinal, nós somos quase parentes, é ou não é? Diz aí, tá estudando, trampando, o que você faz? Corro atrás do preju, me adianto nada mais. Pode crer, é assim que tem que ser. Tô ligado no avião, toma mais cuidado, meu irmão. Inclusive é sobre isso que eu quero falar. Tô muito preocupado com a sua pessoa. Crescemos juntos, sempre quis te ver numa boa. Mas parece que você não quer se ajudar, o que é que há?
Você não era de dar sopa pro azar. De repente ficou diferente. Não troca mais ideia com a gente. Só te vejo correndo pra cima e pra baixo, angustiado, descarregando pente. Às vezes nem me reconhece no meio da rua. Outro dia até me estranhou, qual é a sua? E você não precisa mentir pra mim, dizendo que sua família tá bem a pampa. Faz uma cara que você não dá notícias em casa, se acaba de graça com os manos da sua banca. O que fazer se você escolheu assim? Revólver, pó, pedra, covardia, enfim. Uma vida perigosa pra você e pros outros, que certamente lhe trará o fim. Há muito que eu venho observando o seu movimento. Malandragem dá um tempo. Tô cansado de pagar um sapo, te adianto o lado. Não vejo resultado nem chamo dessa vontade, de toda essa vontade. Tô cansado de pagar um sapo, te adianto o lado. Não vejo resultado nem chamo dessa vontade, de toda essa malandragem. A goma que cê fez semana passada é o mesmo quintal que a gente se escondia quando brincava. De esconde-esconde com a molecada, que mancada não respeita mais sua quebrada. Até a quitanda que era a antiga cedinha meteu o cano, que decepção, levou mixaria. O pior é que tirou até de quem não tinha. Gente que tava comprando mistura pra família. Esqueça a ignorância, use a cabeça. Aqui passamos a infância, não se lembra? A gente chegava da escola e batia uma xepa. Depois íamos pra rua soltar capucheta. Nem aí pro tempo e nem pra ninguém. Dois pivetinhos pobres, mas bem saudáveis, amém. Mas todo pivete cresce com ele suas ambições. Se vai dar certo ou errado, a gente vê depois. Mano, cê foi bem além do que se pensou. A pivetada da área você já recrutou. O Nenê, o Johnny, até o Zezinho. Você fez um, dois, três, quatro, cinco aviãozinho. Não importa o quanto tenha acabado, eu te peço, por favor, não leve esta pivetada pra dentro deste buraco. Dê uma olhada neste retrato do meu oitavo aniversário. No nosso tempo ninguém fez isso com a gente. Seja o que quiser, mas não se esqueça de ser consciente. Rodar peão, bolinha de gude, estreia nova cela. Não tem mais a preferência que tinha na favela. O perigo se tornou o seu principal divertimento. Malandragem dá um tempo. Tô cansado de pagar um sapo, te adianto o lado. Não vejo resultado nenhum dessa vontade. Cansado de pagar um sapo, te adianto o lado. Não vejo resultado nenhum dessa Veja que ironia do destino. Na brincadeira de criança você nunca queria ser o bandido. Hoje sempre dá perdido em uns, vende pedra pra outros. Se você sai do buraco, te expulsam do morro. Muitos dos seus camaradas só colam na sua quando você tá com dinheiro pra bancar várias cervejas. Ou então também, quando a grana fácil não vem, você é o cara que tem como completar a seda. Se mexa, faça algo por si próprio. Tem muitos querendo antecipar o seu velório. O pior é que você deu motivos demais. Largue tudo, saia fora, tente encontrar a paz. Leve junto a Ritinha, que é uma mina decente, e você abandonou grávida alguns meses atrás. Vai na fé, construa sua família. Seja Ogum, Iemanjá, Iere. Reconstrua sua vida que não está totalmente perdida. E crie bem essa criança que ainda vai nascer. Você deve isso aos seus pais, que te criaram tão bem. Com trabalho e coragem, com calos nas mãos, te deram educação, pra que quando crescesse com orgulho se tornasse um homem de bem. Acho que já falei demais, agora fica ao seu critério. Não quero visitá-lo mais cedo no cemitério. Espero que não fique chateado comigo. Só te mandei essa letra porque sou seu amigo. Vou da linha, me adiantar. Galera de São Paulo, a vida continua. A música de Taíde. Conta aí, fala pra gente as coisas das quebradas. As quebradas, inclusive, que é difícil. Nós temos, inclusive, uma coisa muito boa acontecendo nos últimos tempos. A polícia de São Paulo, todos os oficiais
policiais de São Paulo usam câmeras agora no peito que mostra o trabalho que ele faz. Pelo menos os nossos jovens da periferia vão ter alguma prova, certo? Mas vai segurando aí que as coisas vão melhorando, porque uma das coisas pior que existe neste mundo é a abordagem policial. Sacou? A grande força da câmera? É isso aí. A gente vai ali, volta já já, aqui na sequência do seu Black in Love. Daqui a pouquinho tem Samba Rock. Hits FM. Covid-19. Fique em casa. Saiba como se prevenir. Orientações para permanecer fisicamente em atividade durante o período de quarentena. Ficar em quarentena pode causar estresse adicional e desafiar nossa saúde mental. A atividade física pode te ajudar a se manter em calma e a continuar protegendo sua saúde durante esse período. Levante-se e caminhe por 5 minutos a cada meia hora depois de estar sentado, trabalhando ou assistindo a TV. Sente-se no sofá ou cadeira apenas quando estiver sentindo cansaço. Evite utilizar elevadores. Caminhe, brinque com as crianças ou pets. Realize tarefas domésticas. Atenção, atenção, já saiu o compacto em vinil 7 polegadas. Bossa e Soul Volume 2. Pra você que é amante do vinil e colecionador. Esta é a faixa Zanzando. Zanzando, Zanzando. Braços entrelaçados, no que dá, me joga de lado a lado. Dancei neste vai e vem, somos tão. Vinil Bossa e Soul Volume 2. Esta é a faixa lá do B. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Compre o seu agora mesmo ou reserve pelo WhatsApp 994597716. Vinil 7 polegadas Bossa e Soul Volume 2. Compre o seu hoje mesmo. Mais um produto com a marca Hits Brasil. Chic Show Number 1. De volta nos seus 93,3 em São Paulo. Galera ouvindo na Rádio Chic Show. Galera no nosso canal chicshow.com. É, os nossos moderadores, a galera participando de todo o Brasil. Galera correndo pra lá e pra cá, deixando recados, participando. É isso aí, a nossa festa, o nosso programa. Nosso programa por aqui, sempre aos sábados e domingo, pra você curtir. A gente tá esperando que o tempo mude e que a vida se revolucione novamente. E que todos arrumam um trabalho, naquela de Japão, pelo menos que eu comentei aqui, né? Mas aqui em São Paulo já tem computador recebendo como caixa. Chega ali, se, as lojas inclusive mais avançadas, Leroy Merlin, por exemplo, não tô fazendo publicidade. Chega lá, bateu ali, põe o cartão lá, paga. Ué, cadê a caixa? Não tem. É isso, vamos embora? Ok? E o trampo? E o nosso salário? Como é que faz? É por isso que eu estou falando, tá certo? Música de Benjor, pra completar, pra chegar, ritmo, Domingas, Domingas! Maravilha! Sensual, Domingas! Esse domingo não chover, pois eu quero passear no parque novamente de mão dadas com você. Domingas, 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 Domingas. Mais um domingo sem você. Já não há. Aguento mais. Mais um domingo sem você. Isso já é demais. Já não aguento mais. Domingas, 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 Domingas. La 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 la.
la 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 la. Quero tomar chá de jasmim com você de novo, embaixo daquela árvore florida. Naquela xícara misteriosa que a vovó ganhou da baronesa, naquela xícara miraculosa de porcelana de sachê, de porcelana de sachê. Domingás, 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 domingás. La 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 la. Maravilha. La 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 la. Sensual. Som é pra domingas dormir nos meus braços, nos meus braços. Esse som é pra domingas dormir nos meus braços. Domingas, domingas. Maravilha. Swing, samba, and roll. Essa foi demais. Eu sempre soube que havia um leve trás. Só não pensei que poderia ser capaz de um blá blá blá, um good good, um get it get, um quase quase quase. Essa foi demais. Essa foi demais. Estou sabendo, vão rasgar o meu cartaz. Eu que cultivo só aqui de boa paz. Diga por favor o que se passa ou o que querem que eu faça. É desgraça, porque essa não me laça. Tá na raça, não me abraça mais. Amo tal mulher que às vezes me incomoda como toda mulher. E às vezes me incomodo como um homem qualquer. Que besteira. Ciumeira, ia, ia. Que bobeira. A vida vira tudo, tudo uma embrulheira. É. Um blá blá blá, um good good, um get it get it, quas, quas, quas. Um blá blá blá, um good good, um get it get it, quas, quas, quas. Um blá blá blá, um good good, um get it get it, quas, quas, quas. Essa foi demais. Eu sempre soube que havia um leve trás. Só não pensei que poderia ser capaz de um blá blá blá, um good good, um get it get it, quas, quas. Blá blá blá, um good good, um get it get it, quas, quas, quas. Um blá blá blá, um good good, um get it get it, quas, quas, quas. Um blá blá blá, um good good, um get it get it, quas, quas. One, swing, two, samba, three, and roll. Baiana do torço de amendoim. Skin, din, din. Skin, din, din, din. Baiana.
Festa do meu senhor do Bonfim e fiquei admirado como tinha gente assim. Skindindim, skindindindim, baiana do doce do amendoim. Skindindim, skindindindim, baiana do doce do amendoim. A baiana lá na Bahia tem dia doce cantando assim. Skindindim, skindindim, quem vai de doce de amendoim? Skin din din, skin din din din, quem vai de doce de amendoim? Fui na Bahia ver uma festa do meu senhor do Bonfim e fiquei admirado como tinha gente assim. Skin din din, skin din din din, baiana do doce do amendoim. Dia doce cantando assim. Skin din din, skin din din din, me vai de doce de amendoim. Skin din din, skin din din din, me vai de doce de amendoim. Skin din din, skin din din din, me vai de doce de amendoim. Skin din din, skin din din din, me vai de doce de amendoim. Malandro, venha devagar, malandro, venha devagar. O vento que venta lá, venta cá. O vento que venta lá, venta cá. Malandro, venha devagar, malandro, venha devagar. O vento que venta lá, venta cá. O vento que venta lá, venta cá. Olha aqui, meus camaradas, quem acabou de chegar, ele tem a conversa comprida, muita ginga no andar. Ele diz que é da chifra, nunca vi este cara chifrar. Ele diz que é das transas, mas não sabe o que é transar. E vamos lá! Malandro, venha devagar, malandro, venha devagar. O vento que pensa lá, festa cá. O vento que pensa lá, festa cá. Malandro, venha devagar, malandro, venha devagar. O vento que pensa lá, festa cá. O vento que pensa lá, festa cá. Ele foi numa roda de samba lá no Largo do Estácio de Sá. Lá no samba só tinha malandro, mungungue e mungungá. A turma era da pesada, começaram a cantar. O otário ficou mudo, não sabia improvisar. Malandro, venha devagar, malandro, venha devagar. O vento que pensa lá, pensa cá. O vento que pensa lá, pensa cá. Malandro, venha devagar, malandro, venha devagar. O vento que pensa lá, pensa cá. O vento que pensa lá, pensa cá. Este cara é um bola murcha, ele vive a pegar no meu pé. Ele diz que é muito malandro, mas malandro este cara não é. Se você encontrar com este cara, diga ele. É isso aí, galera de São Paulo, ritmo do Brasil, ritmo do Brasil, os batuqueiros aqui no Black and Love, galera curtindo junto com a gente. Grande domingão, domingo que vem você vem junto com a gente novamente para dançar a nossa sequência girando. Tem o som das ruas agora. For hip hop and R&B, aqui tem festa. Number one. Don't.
bones and all your teeth for Pacino chips. So we get a word, we get a word, I don't smoke the herb. And if my hottie smokes, she bitch, she'll kick her to the curb. Every minute of the morning, breakfast in bed is served. Cause on women I have an effect like a quadruple. So can I rip? Yes, yes. Like Buddha says, yes. Out, I'm all dead when they try to test. So keep me in like Flynn. This year I'm gonna win. If my balls are on the chin, then you got the dip. So, can I give a shouty? Piece of Chubb rock track, master jigger, Jabba, and I'm Jabba, no. No, no, Jabba, Jabba, look at the size of his chest. And nevertheless, I jumped upon the ET list. And then I phoned my home before the little kitten throws a stone. The holder of the rock, one, two, and you don't stop. Rhythm to the dism while the ism forms a prism. Suck the dism, stand like chism, dimension, prism, and ism. The one, he says he's the one, the only one. Take the two, subtract the one, and I'm done. He's handsome, you see, strong, big, and sturdy. Watch the birdie, I'm nerdy. On the IQ set, caught enough wreck. The Grim Reaper with the Charlie Brown's damn teacher. Damn, I crammed to understand the plan, man. I mean, I've been hitting the books for a long time now. Real long time now. Look at the forward brow. Drink slim faster, delete the child. For a strong sequel, word up to the people. The people, you mean power to the what? Eastwood clip plays Misty for the Buddha. He's buzzing, coming at ya. And you know we had to watch ya. Time for some lyrics while I kick it and you hear it. Even Helen Keller, word up, can't hear it. From the rustler, lyrical hustler. The fat lady sang, I crushed her. Word Yabba, up, the chubster, no. Just like a cool cat, down with 18 track masters, got a dope rap, the love is vocab. I'm quick to flick a jab. I'm not Michael Jackson or the Chuck, but I'm bad. Chew up a sucker like a stick of gum, and then I spit up the bum. What's the flavor? Partygoers, as if you're still living, and get on down to the old slick rhythm. Now this one here is called the ruler, my dear. It's a mere party booster that'll set things clear. It's 100% proof from champions of truth. And if you feel you need spirit, I'll bring back your youth. Relax your mind and folks unwind, and be kind to a rhythm that you hardly find. And off we go, let the trumpets blow. Well, hold on, because the driver of the mission is a pro. The ruler's back. Now in these times, well at least to me, there's a lot of people out here trying to sound like Ricky D. Not trying to cause trouble cause it's really a small thing, but they're biting what I'm writing, God it's great being the king. Some sound alright, but then they act illy. Try conquering my crown and that's really very silly. Now I'm not the type that gets upset and try to disrespect folks just to earn respect. But learn this fact, whether white or black, I can't get conquered in my style of rap. But jealousy and envies are dumb ones' tools. So Ricky says nothing, he keeps his cool. Revenge is not a mission that the ruler's on, just forgiveness required for the wrong that's done. So off we go, let the trumpets blow, and hold on, because the driver of the mission is a pro. The ruler's back.
Alienness is in effect. With King Speedy the D, so yo, what the heck? He made Professor Ball give it your all, and I expect for you to do the doing. When you're done, then we will check. Hey, get on your mark, get ready, get set. Pull out the boom box and pop it like a set. And sit back and think, cause we're about to sing. Yo, what's the name of this jam? A schoolie wide owl, schoolie wide owl, schoolie wide owl. A schoolie wide owl, schoolie wide owl, schoolie wide owl. Yeah, a schoolie wide owl, schoolie wide owl, schoolie wide owl. A schoolie wide owl, schoolie wide owl, schoolie wide owl, schoolie wide owl. Do it like this and do it like that and, but eight is enough, like Dick Van Patten. So I'ma get smooth on the beat like satin. Put the tape in the car and cruise Manhattan. If I get on the ferry, that'll take me to Staten Island. I get you smiling, my chitter chatting. And I'ma stay thin, cause I can never be fat. And I'm black, but my brother Larry looks Latin. I hate you, you, dirty rotten, your paw. Don't want that jam by Eric Clapton. Later, wait a minute, let me get deeper in the style. Jeepers creepers, where'd you get that smile? You look so fine, I wanna walk you down the aisle. And after that, me and you can have a child. Golly, I think I've got it, but I'm not gonna pile. The loop-a-doop. A schoolie wide owl, schoolie wide owl, schoolie wide owl. A schoolie wide owl, schoolie wide owl, schoolie wide owl. Yeah, the loop-a-doop. A schoolie wide owl, schoolie wide owl. Yeah, I like that. That's funky. That's real funky. I like it. But check this out. We got a new dance that's sweeping the nation. It's the funky chicken rocking your location. Now listen up close. I think I can do this dance. I'm gonna try to break it down right here, right? Y'all know I can do it. I know what time it is. Check this out. I'm gonna try it right here, right? Here we go. Yeah, I think I got it. I'm doing it. I'm doing it. I got it. Yeah, boy, I got it. If you wanna get stupid and you just can't cope, cope, cope.
Opa! Ó o nosso domingão aí, como é que tá, como é que tá, como é que é? A macarronada, opa! Na casa de todos, né? Domingão, dia de comida especial. Uma das coisas gostosas que tem do domingo é os rangos, né? Chamado rango, que a galera fica ali com aquela vontade de comer um prato especial, normalmente sempre feito pelas mamas, né? Mamas desse Brasil que fazem comida gostosa, que segura essa galera aí. Inclusive as mães que têm muitas dificuldades. Tem mães, inclusive, que trabalham, né, por aí. Mães, inclusive, que não tem marido. A gente tá aqui, né, sempre junto com elas, dando uma grande força, porque essas mulheres levam esse país. E elas levam mesmo, hein? Não é fácil, não. Coca em cima, segura filho, leva pra escola. Isto. Galera de São Paulo, o nosso programa está terminando. Sábado que vem tem mais. Segure aqui nos 93,3 da Hits FM São Paulo. Também no nosso canal Chic Show TV no YouTube, certo? Muito obrigado a toda a galera que esteve com a gente até agora lá e no rádio também e na rádio Chic Show também, certo? A produção do Luigi e do Flávio Lois. A apresentação minha, Luizão da Chic Show. A gente volta sábado que vem ao meio-dia no mesmo Bate Canal. Galera de São Paulo, fui, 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 fui. Tchau, tchau. Espaçonave Black Love chamando nave mãe. Ok, prossiga. Informamos que a missão já foi cumprida. Ok, espaçonave Black Love. Finalização de transmissões de mais um voo interplanetário. Ok, agradecemos a...